filmando. Ai, tá girando. Marina, você precisa parar de se drogar. Eu? Má, manda um recado pra Marina pra se parar de se drogar. Marina, maneira no whisky. Marina, maconha não é muito feio fazer isso. Maconha não faz bem. Maconha não faz bem, faz o mundo girar. Vocês são de prova. Que isso?